Godsent contra Counter Nature? Taco, Bartinho, Phelps, Lato e do Mal. Agora eu não posso fludar o meu próprio canal, Tupetinho. É brincadeira, viu? E o Bartinho já entregou o seu cartão de visitas junto com o Dudu. E olha o Reloads, mano. Glockzinha Fade. Duas rebocadas. Dois caldo de cana gelado. Lato e Taquinho, nosso querido Epitácio. Taquinho é God. E o Lato, então, nem se fala. 2-1 enlatados. Olha o Reloads, hein? Não, o Reloads, vou falar pra você. Ele pode ser ruim. Não sei se ele é, né? A gente vai ver agora. Mas o cara tá maquinado nas skins, hein, The Dark? Luvinha Crimson Web. Butterfly Marble Fade. Você viu? Glockzinha Fade. Ó, oh, mano, o cara tá na estica, viu, mano? E o cara tem uma USP Psyrex. Olha que desgraçado, nada contra, viu? Mas o desgraçado tem uma USP Psyrex. Mas por que não me compra uma USP Kill Confirmed, né, bicho? Ai, mão de vaca, tem a prata no bolso aí, ó. E o taquinho... Rapaziadinha, sorteio dessa baioneta insana pra vocês em parceria com o Show Podcast e o Mundo LRT. Basta entrar no link da descrição e participar. Lembrando, só se inscrever no canal deles e pronto. Tamo junto e bora pro vídeo. Como é assim, cara? Que negócio é esse? Vai chegar arrancando a camisa. Vira Jammer. Não é assim não, cara. Que é isso aí? O cara é avaliador de shape agora? Pô, taquinho, volta pro bombe. Por enquanto, a first kill é nossa. Mainline, doutrinado. E o do mal, cravado. Receba. Você voar. Em francês, receba. Erhalten. Em alemão, Lato. Com a sua AK-47 Fimose. Ou Asimov, pro menos íntimos, né, senhor Vieira? 2-1, 50 segundos. Trupen. Cara, quem que usa AK Jaguar, velho? Tem um taquinho com um timing perfeito por ali. Terminando mais um, mas é cobrado logo mais pelo Reloads. É, a equipe da Counter Nature, gente, se eles fizerem aí 4, 5 pontos, 6, né? Seria, né, impressionante, na verdade. Agora, se a gente começa do lado do CT. E claro, quanto mais pontos pra nós, melhor, né, pô? Lhe falta bolinha de golfe? Fala do Leôncio. 4 contra 2, Trupen e Reloads. Os caras, se não plantarem também, velho, seria uma good, hein, mano? Seria uma good, porém, a tecnologia a favor desses patifes. E o Lato ataca. E temos um avanço pelo duto? Não, vai ser pra mesmo. O Lato era mato do Jeco, né? Não, no eco, o Lato é sueco. Tudo sob controle, no minuto 38. Phelps no meio da smoke. Phelps tá jogando de silenciada agora ou faz tempo? M4 silenciada. O que vocês preferem, gente? M4 normal ou a silenciada? É gosto, tá? É gosto. Eu perguntei porque... Não sei, sempre tem uns exóticos, né? Normal, normal. É difícil ter a silenciada, né? Mas a de biquinho é boa, viu, mano? A de biquinho é como se fosse... É a coach, né? É a coach, né? Normal é foda. Leandrão, foda é cagar um coco. Vocês viram o I by Power Olo no scope da headline? Vocês viram? Que isso, Martinho? Mas aí o Royal deu ré no kid ali, Royal. Ué, e... Chat, ele é? Deu ré no Kibe. Que negócio é esse aí? Ui, mano. Pô, que negócio é isso aí, rapaz? Esquerda de lá. 21, cara. Pior que ela é bonita, né, mano? Uma vez eu já vi uma K-Jaguar, que o cara colocou um I-By Power bem lá no rosto da Pantera. Pô, é da hora, velho. E o Bartim tá por ali, chamando pra dançar, fazendo pra caberagem. E o Beamer, na devolução, pescado pelo do mal. Uma bala no peito pra causar pneumonia. E o Reloads... Eles vão dar uma sugada aqui. Boa noite, 10 meses. Olha, Vitão, eu fecho a mão só se for pra acertar seu queixo, tá bom? Isso aqui é quase uma arma branca, tá bom? E eu parei pra conversar. Infelizmente, não posso declarar. Posso declarações aqui nessa live. Phelps, avançando, cobra o cara, Felpão. Boa, do mal. Seja nas jogatinas, seja nas gameplays duvidosas. Tá bom? Então sejam muito bem-vindos aí, muito obrigado pelo carinho, senhor MG Maia também. Tamo junto, MD1, tá? O JV, MD1. Esse campeonato, galera, é tudo MD1, tá? Só chega no MD3, nas MD3, quando for nos playoffs, tá bom? E outra coisa, JV, o que eu posso saber sobre esse campeonato? Eu hoje eu fui bonzinho, tá? Eu fui bonzinho, tá? Coloquei pra vocês aí, exclamação tabela, tá bom? Exclamação tabela, tá? Quem quiser acompanhar aí, essa é Advanced, né? Mas, né, deixa salvo aí no favoritos, que você consegue aí, né? Você consegue acompanhar tranquilamente. 13-6, por enquanto. 12. Agora sente. Lacradora de caixões. Eu gosto particularmente, viu? Eu gosto. E o Lucas Scarf aproveita pra dar um resub. 4 meses. Juntos. E Shallow Now, Lucão. Muito obrigado pelo carinho. E o Lucão virou supremo no chat. E o Trupen virou bolsa de madame. E foi obliterado o Phelps. Tá esmurfando. O Royal nem sabe da onde. Cadê o Beamer?
Lucão, muito obrigado, senhor Lucas Scarf. Obrigado pelo carinho, tá? Tá bom? Primeira, tudo bom, Rogerzão? Nosso comentarista aqui no chat também, Rogerzão. Papai, Rogerzão. Poxa, Rogerzão, vou te falar pra você, viu? Rogerzão, posso falar que tem inveja de você? Posso falar, Rogerzão? Posso falar? Mas você sabe aquela inveja boa? Pô, velho, Rogerzão, papai. Poxa vida, que gostoso deve ser, viu? Cara, é complicado também, tem isso, né? Claro, é normal. Pô, ser pai deve ser muito bom, viu? Rogerzão, muito obrigado pelo sub, tá bom? Fico muito honrado, fico muito feliz pelo seu carinho, pela nossa amizade, obviamente. Porque aqui, gente... GG Easy? Para de zicar, gente, estão zicando. Felpzeira já levou o primeiro, o senhor Royal em cima, pendurado, parecendo Miranha. Mainline passando pelo fora. E quem tá no cara a cara com ele... É quem? Tem dois smokes ali feitos, o Phelps, mais um. O Phelps tá esmurfando, né? Quantos kills que o Phelps já... 27 kills o Phelps, irmão. 27 kills. Pelas barbas do profeta. Já mandamos aí um monte de somebody love. Reloads. Tenta, né? Tenta, né? Tenta. Receba